Bom dia, galera que assiste meu canal. Com muito prazer, estou trazendo mais matérias para vocês. Matéria do cerrado, uma planta, barba-timão. Tem o nome científico de Strychnodendron, barba-timão, que é esse aqui que está diante de mim. Ó. Essa árvore muito bonita, que é uma planta medicinal, galera. Não sei se vocês conhecem o barba-timão, esse aqui que é famoso. É muito usado pelas mulheres, entendeu? Seja a casca, seja como forma de sabonete, creme, tipo para corrimentos, para também para problema de pele. A casca também é usada para problemas de úlcera, para pressão. Alguns tipos de câncer também ela é usada. Esse aqui é o famoso barba-timão. Esse aqui tá de fruto, vou mostrar o fruto dele aqui para vocês aqui, galera. Olha. Uma árvore que pode ficar até 5 metros de altura, 6 metros, dependendo da região. Gosta de terra bem mais ácida. Ela adapta bem. Tá aí o detalhe da folha deles. O fruto eu mostrei. É isso aí. No mais, muito obrigado vocês que assistiram essa matéria. E se puder, mostra para o próximo, para outra pessoa, um amigo. Se vocês conhecem, eles conhecem essa planta, para indicar também para vocês, até como medicinal. Eu vou falar mais sobre ela no meu canal de plantas medicinais que curam. Vocês podem procurar lá pelo barba-timão, plantas medicinais que curam. Beleza? Vai estar lá essa maravilhosa planta aqui. Um abraço, gente, até mais.